Essa partida foi aulas. Matheus falou, última pessoa. Última vez que espero. Maior vídeo que tudo. Isso deve ser mentira, não tem como isso. Veja vídeo aqui que mandou, véio. No grupo. Ah, ele tá esperando pra jogar. Como é que você aguenta um caldo com essa porra dessa zoada, velho? Pois é, velho, não tem É muito como. baixo. Às vezes eu muto ele. O volume dele aqui mesmo tá em 50%. A gente, né, velho? Aí eu avisei. Aí a gente. Errei, isso, cara. Porra, nessa aí eu derreti, velho, os cara. Na última foi? É, na última fight. Pô, na última fight espaçada. Os caras vieram logo em mim, né? Eu. Tô na Kate, e flechei nela. Pô, é essa aí, cara. Churrasco de bucetinha de égua. Por que todo mundo colocou meu ícone? 30 minutos numa partida? Gostei. Nunca joguei.